programa Gravita registra hoje mais um marco na história da TAM, da TAM, uma companhia que está crescendo em céus turbulentos na aviação comercial nacional. Hoje vamos apresentar o voo inaugural da TAM com destino ao aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro, com a operação do Fokker 100. Vamos embarcar nesse avião e vamos ver esse novo serviço implantado ligando São Paulo ao Rio, com direito a reserva, com direito a assento marcado através da TAM. Mas há coisas maravilhosas em voo. E eu me lembro que nós tínhamos alguns comandantes engraçadíssimos. Pode passar. Use e abuse do matilhão que já vem queimado. Nós tínhamos na Cruzeiro um comandante chamado Joel Clapp. Joel era um cavalo enorme, tremendo de um gozador. Naquele dia ele ia voar para São Paulo no DC-3, todos os passageiros na porta de embarque, chovendo torrencialmente no Rio de Janeiro, e lá vem o Joel. Óculos escuro, bingala branca e uma comissária segurando ele pelo braço. Quando ele se aproxima da porta de um passageiro, mas o senhor é que é o comandante, ele pois é especialista em voo cego. O Joel tinha a pachorra de fazer a brincadeira, é minha, tinha a pachorra de fazer a seguinte brincadeira: ele pegava chocolate derretido e ia dentro do banheiro, passava na parede do banheiro. Aí chamava a comissária: minha filha, você viu isso aqui, ó? Isso aqui é merda, olha aí. Programa aqui na Vita, conversando com o Brigadeiro Mauro Gandra, que é o diretor-geral do Departamento de Aviação Civil do DAC. Brigadeiro, como é que está hoje a ponte aérea? De forma especial, como está hoje a ampliação dos serviços de um aeroporto como Santos Dumont? Olha, a ponte aérea, independentemente desse problema que está havendo com a companhia VASP, ela está funcionando normalmente. Essa extensão para a TAM é o que se chama ponte aérea alternativa. Ela não proporcionou aumento de capacidade, apenas troca do equipamento visando benefício ao usuário. A nossa preocupação é evitar que haja excesso de oferta, já que a demanda está bastante reduzida, com problema de aviação civil internacional e de certa forma, principalmente no Brasil, ainda dentro desse quadro recessivo. Brigadeiro, como o DAC está vendo essa situação delicada da aviação comercial e, de forma especial, o caso da VASP? Olha, nós estamos vendo como um problema empresarial. O Departamento de Aviação Civil, ele tem, ultimamente, dentro da política que foi acordada desde a administração do ministro Sócrates, visto o problema da aviação dentro de um quadro de a menor interferência possível, portanto um quadro empresarial. Nós estamos vendo que é um problema de uma empresa, acreditamos que esse problema de uma empresa possa ser resolvido. A nossa preocupação maior é o usuário, de certa forma, mesmo com alguns problemas, a perda temporária desses aviões pela VASP não criou maiores de sabores para os usuários, uma vez que, como eu disse, a demanda está realmente reprimida. A nossa preocupação também é com o quadro de funcionários, mas eu acredito que haverá uma solução para o problema, uma vez que é um problema empresarial. O ministro Sócrates, finalmente, Brigadeiro, ele marcou a sua passagem com uma boa gestão à frente do Ministério da Aeronáutica. O que o senhor espera do novo ministro? O novo ministro vai dar continuidade ao trabalho iniciado pelo Brigadeiro Sócrates? Olha, o ministro Lobo, pode-se dizer que praticamente foi o braço direito e eu diria até o esquerdo do ministro Sócrates, porque era seu chefe de Estado-Maior. Portanto, os dois estavam absolutamente afinados e eu digo apenas que é uma mudança de nomes e não de política, e não de atitudes, e não de
segmento do que vinha sendo feito. É uma continuidade administrativa perfeita. Obrigado, brigadeiro Gunner. Um dos convidados especiais para esse voo da TAM, na inauguração do F100 aqui no Rio de Janeiro, foi o humorista Zé de Vasconcelos. Aliás, um grande apaixonado também pela aviação comercial, justificando então essa presença que divertiu tanto o jornalista, contando alguns causos de aviação comercial. Que tal para a Rede OM você recapitular alguns dos causos que você contou a bordo para os nossos colegas de imprensa? Não. As histórias de aviação são histórias extremamente engraçadas. E o aviador tem uma presença de espírito fora do comum. A maioria das pessoas conhece o avião, já viu um avião de perto, né? Então, o avião, ele tem aquele bojo maior que transporta os passageiros, que em linguagem de aeronáutica chama-se o charuto, porque ele semelha realmente um charuto, acima do qual e abaixo do qual tem uma luzinha vermelha que fica acendendo e apagando, tão logo ele inicia a sua rolagem, já vira aquela luzinha vermelha. Chama-se anti-collision, ou anticolisão. E ela serve exatamente para evitar acidentes aéreos. Piloto da TAP, Transportes Aéreos Portugueses, vai decolar com um Boeing 747 do Galeão para Campinas, leva o avião até a cabeceira da pista, faz o pre-flight check, e o primeiro item do check é exatamente o seguinte: o comandante pergunta para o primeiro oficial, checa o anti-collision, vê se ele está funcionando. Ele abriu a janela, agora está, agora não está, agora está, agora não está. Qual é essa paixão sua por aviação? Bom, desde garoto, desde moleque. Você nasceu no Acre, né? Eu nasci no Acre, mas fui criado no Rio de Janeiro. E aqui eu tive uma loucura por voar. Eu queria ser aviador. E aviador militar. Mas o tempo foi passando e, de repente, os meus amigos da Cruzeiro do Sul me entusiasmaram para que eu fizesse o curso de piloto. E eu fiz na própria Cruzeiro. E fomos voar. E eu fui fazer o exame de vista, né? O chefe tirou meu óculos, major na ocasião, e me perguntou que letra tem lá na parede. Eu digo, que parede? E a aviação comercial brasileira perdeu um piloto, mas o mundo ganhou um escritor. Eu estou escrevendo um livro, A Influência da Parede na Aviação Comercial Brasileira. Agora, Zé, eu vou falar um pouco do comandante Rolim, desse seu amigo, nosso comandante Rolim. É uma figura extraordinária. O Rolim é um desses abnegados, desses indivíduos que sabem que o desejo é a coisa mais importante que existe no ser humano. E ele partiu daquele desejo de querer ser dono de uma companhia de aviação e conseguiu. E tornou a TAM numa grande empresa. Ele era piloto de uma outra companhia. Saiu dali, aliás, mandaram ele embora, e a partir daquele instante, ele colocou dentro do seu subconsciente que ele seria o dono de uma companhia, e aí está. Uma das mais belas aeronaves que eu tive o prazer de voar. Quando é que você volta ao vídeo? Eu sei que você está conversando aí com algumas emissoras, e quem sabe você pode até voltar para a nossa Rede OM, não é, Eduardo Lafon? Seria um prazer muito grande. Nós somos companheiros desde o tempo da Rede Globo de televisão. Eduardo Lafon, meu amigo daquela época. Fizemos Globo, Bandeirantes. E agora ele está na OM. Sou amigo particular do Oscar, do Zé Carlos. E acho que a OM é uma emissora que tem tudo para deslanchar. E eu gosto de desafio. E eu acho que a OM é um desafio. Lafon, eu tenho um programa, já conversei com você. E vamos colocar no ar aí na OM, se Deus quiser. Obrigado, mano. Obrigado a você. Só participar do nosso programa. Aqui no Santos Dumont, nós encontramos o Fernando Pinto, que é o presidente da Rio Sul, outra empresa regional que também entra na era a jato. Eu queria que você falasse desse momento histórico, a introdução de um avião a jato, de uma aviação regional aqui no Santos Dumont, como é o caso hoje da TAM, uma parceira da Rio Sul. É um momento importante, nós estamos aí, inclusive viemos cumprimentar o comandante Rolim, presidente da TAM. E, sem dúvida nenhuma, a Rio Sul, mais cedo ou mais tarde, entrará também nessa era aqui no Santos Dumont. Já estamos voando de São Paulo para Brasília com o nosso 737-500 e, em breve, talvez estaremos aqui. Com relação ao 737-500, por que não o F100? Inclusive, a Rio Sul chegou a testar o F100.
É, o F-100 é uma excelente aeronave. Nós tínhamos 3 aeronaves para decidir e acabamos decidindo pelo 737-500 por uma razão de suporte técnico. Nós temos todo o suporte que pode ser contratado com empresas nacionais, contratamos com a Varig a parte de suporte e manutenção, suporte e treinamento de pilotos, e isso, como nós todos sabemos em aviação, é um grande investimento inicial. Então podemos com isso reduzir parte desse investimento. A concorrência da TAM assusta a Rio Sul? Não, de maneira nenhuma. Nós estamos sempre voando lado a lado e o que nós costumamos dizer é que um serviço desse, se somado a outro, traz massa ao serviço como um todo. E é o que está acontecendo em Brasília. O São Paulo-Brasília hoje já é um serviço melhor do que era anteriormente. Anteriormente somente a TAM operava. Agora tem a TAM e a Rio Sul e o passageiro tem mais opções. Traz um mercado maior, então. Bom, obrigado, Fernando Pinto, presidente da Rio Sul, presente nesse evento da TAM aqui no aeroporto do Santos Dumont, no Rio de Janeiro. Programa Magna Vita gravando mais uma a bordo e em pleno voo de um F-100 da TAM. Um avião hiper silencioso que permite, inclusive, gravações a bordo. Ao meu lado está o comandante Rolim, presidente da companhia, que hoje recebe imprensa para o voo inaugural do Fokker 100, o jato da TAM, operando na linha entre São Paulo e o Rio de Janeiro, aeroporto de Santos Dumont. O que significa, comandante, dentro desse processo de consolidamento da frota de F-100 da TAM, poder operar esta aeronave no aeroporto de Santos Dumont, no Rio de Janeiro? Bom, significa, evidente, uma opção a mais para os passageiros da ponte aérea Rio-São Paulo. Na verdade, a ponte aérea, ela é uma empresa sem cara. O sujeito chega e embarca muitas vezes no avião da empresa que ele não quer ir, né? E na TAM não, a empresa bota a cara dela para prestar serviço, quer dizer, procura quem quer. E de reserva também é um diferencial? Não, esse é o primeiro plus, né? Agora, depois tem os plus do serviço. Nós aceitamos as reservas, nós temos um serviço diferenciado, nós temos uma marcação de assentos. O avião por si só é muito adequado, porque são 5 lugares, são lado a lado, não são 6. Então são coisas que se somam e que eu imagino extremamente conveniente para o usuário. Olha, comandante, a TAM é hoje a maior operadora de Fokker 100 do Hemisfério Sul. Hoje no Hemisfério Sul não tem uma companhia que tem uma frota, agora já quase 8 F-100s. Como tem sido o desempenho desse avião? E eu gostaria que o senhor falasse principalmente para o nosso telespectador do Rio de Janeiro sobre o F-100. Bom, esse é um avião do ano 2000, é um avião muito moderno, é o avião mais moderno que voa nas rotas brasileiras. A TAM não é a maior operadora, é a única. Na América do Sul não tem ninguém operando esse avião. E esse avião tem sido motivo de gratas e renovadas surpresas para nós, do aspecto técnico, no aspecto econômico e, sobretudo, no aspecto de conforto do passageiro. O passageiro que voa nesse avião tem uma sensação de segurança muito grande e muito dificilmente deixa de fazê-lo para ir para outros aviões. Obrigado, comandante Rolim. E finalizando a nossa cobertura nesse voo inaugural do F-100, mais uma vez o programa Magna Vita a bordo de um voo da TAM, registrando o momento histórico dessa grande companhia aérea.